Olá, eu sou o Edu, esse é o canal Lucky e eu tive uma ideia de um quadro novo aqui para o canal, que é esse que vocês viram no título, que é o Papo Literário. Nesse quadro eu vou falar sobre livros, mas não trazendo dicas de livros, mas enfim, falando da minha rotina de leitura, de opiniões, de coisas que estão acontecendo no mundo dos livros. Eu quero trazer uma coisa mais diferente, para um tipo de vídeo assim mais relaxante, de repente para você assistir enquanto você está fazendo alguma atividade, como se fosse um podcast, por exemplo, sabe? Eu realmente espero que vocês topem essa ideia, e eu trouxe algumas coisas que eu quero falar hoje. A principal delas é sobre, será que eu tô de ressaca literária nesse começo de ano, desde que eu li... O primeiro livro do ano que foi Divinos Rivais, porque não consegui ler mais nada, ou será que o meu gosto literário tá mudando ao longo do tempo? Porque assim, o ano mal começou, gente, e eu já abandonei três livros. Eu pretendo trazer esse quadro ou semanalmente, se eu tiver assunto semanal para trazer, ou então de 15 em 15 dias por aí, mas eu quero fixar esse quadro pra gente se aproximar mais, conversar mais. Eu acho que vai ser legal. E realmente acho que é um quadro que vocês vão gostar. Só peço que desde já você clique em gostei ali embaixo, se inscreva no canal e ative o sininho e é importante você verificar se o sininho tá ativado na opção todos e não personalizado para que você receba todas as notificações. O YouTube não tá notificando os vídeos, eu fiquei muito tempo sem postar vídeo no ano passado por conta do meu TCC, enfim. E aí, né, gente, acabou que o YouTube destruiu a entrega, assim, que já não era muito boa, né? E também uma outra maneira de você saber das minhas leituras de uma forma mais rápida, de uma forma mais instantânea, digamos assim, você pode me seguir nas minhas redes sociais, todas elas são Luckfishels. E claro, para apoiar meu trabalho aqui no YouTube, se você for comprar qualquer coisa. Coisa na Amazon, que é uma loja que eu indico. Utilizem meus links que sempre ficam ali embaixo na descrição porque eu recebo uma pequena comissão. Então, gente, começando a falar sobre essa questão do abandono de livros, será que eu tô de ressaca literária ou não? No começo desse ano eu tinha dado mais uma chance para Casa no Marcerulho, que tava presente na minha lista das leituras que eu abandonei, né, ali nos piores livros do ano passado. Eu tentei dar uma nova chance para ele esse ano, mas infelizmente não rolou. Essa é uma fantasia que o estilo dela não tava funcionando comigo e eu não vou falar muito sobre esse livro aqui, Aqui porque eu já falei no vídeo das piores leituras então assistam lá que o vídeo está bem legal apesar de ser sobre leituras que não funcionaram comigo, né? E aí agora no começo do ano eu peguei para ler O Poder dos Seis, que é o segundo livro da série dos legados de Loren que é uma ficção científica, e eu fui lendo ele e tal, eu cheguei na página 128, então, ó eu li quase metade do livro só que, apesar de eu estar achando legal interessante, o livro tava muito parado e eu não sentia vontade, assim, de, de ler sabe, de avançar na leitura, eu tenho curiosidade para saber o que vai acontecer e depois do primeiro livro, que eu gostei muito e tal. Inclusive o primeiro, tá? No meu vídeo de melhores leituras do ano. Mas assim, infelizmente não tava rolando, daí eu resolvi dar uma pausa nele, abandonar assim, temporariamente. Então eu comecei a ler na estrada com o ex, com a Tiffany, minha amiga maravilhosa, e eu cheguei na página 90 dele. E assim, eu adoro o Road Trip, então eu fiquei o tempo inteiro, poxa, eu acho que eu vou gostar desse livro. Só que ele tem uma coisa que eu não curto em livros, que é flashback. Então ele traz uma parte quando os personagens estão na estrada, nessa road trip, onde eles não estão mais namorando e tem outros personagens juntos ali no carro, e também tem capítulos no passado que vai mostrando quando eles se conheceram, começaram a se relacionar. E assim, eu não tô interessado nessa história do passado, e eu não gosto de flashback, assim, sempre que eu tô ficando imerso naquele ponto de vista ali naquele momento da história, aí muda pro presente, pro passado. Então isso quebra muito o ritmo da leitura para mim, sabe? Me tira muito da história, me incomoda bastante, e eu resolvi abandonar. Tava lendo com a Tiffany e e eu falei, olha amiga, infelizmente eu acho que eu vou abandonar, não tô curtindo, sabe? Então eu fiquei meio, não sei. Aqui os personagens, eles são adultos. Um dos protagonistas eu acho que tem 22 anos por aí, e eles têm umas atitudes assim bem adolescentes. OK, que quando eu tinha 22 anos, eu não tinha quase nada de maturidade, né? Hoje já não tenho muito, né? Mas eu quase não tinha, assim, eu entendo, mas eu Pensei que ia ser um livro mais new adult, um livro mais maduro, só que, sei lá, os personagens parecem adolescentes que estão ali com uma ebulição dos hormônios, sabe? Parece que eles estão no cio o tempo inteiro e ficam querendo ter relações um com o outro. Ai, gente, é só isso assim o tempo inteiro. E eu não tava esperando isso, eu tava esperando um livro fofinho, assim como foi Teto para dois. E eu não sei se eu vou dar continuidade nesse livro mais pra frente, mas eu tô meio cansado de ler. Esses livros adolescentes bobinhos, sabe? É um tipo de leitura que eu gostava muito. E parece que eu meio que não tô admitindo não gostar agora. E isso me frustra, sabe? Aí eu tô com medo de pegar vários livros aqui da estante que estão ali mofando há um tempão e que eu nunca li. E que mesmo que eu leia com olhos de adolescente, ali, né? Pelo público-alvo, eu tenho medo de não ter uma experiência boa de leitura e ficar só lendo por ler para cumprir esses livros que eu tenho na estante. Tipo, ah, preciso ler porque eles estão na minha estante há muito tempo. Então eu fico nesse conflito, assim. E isso acaba me afastando da leitura. Principalmente na estrada com o ex, eu não sentia vontade de pegar o livro pra. Ler, sabe? Eu fiquei, meu Deus, eu tô em ressaca literária porque eu não tô conseguindo ler, não tô conseguindo gostar. E eu realmente achei que eu ia gostar muito, então eu comecei a ficar muito triste, assim, muito frustrado com isso. E eu fiquei me questionando se eu tô em ressaca. Ou se o meu gosto literário realmente tá mudando, se eu tô gostando de outras coisas, coisas diferentes, né? E aí aconteceu o saldão da Amazon. E eu não pretendia comprar nada no saldão da Amazon, só que eu fui olhar minha wishlist e pensei: se tiver alguma coisa da minha wishlist que eu já queira, né? Não um livro aleatório qualquer que esteja em promoção, acho que eu vou comprar, né? E aí eu comprei A Polícia Secreta para Crimes Mágicos. Ele é da editora Pipoque Nankin. E é um livro nacional. Ele é capa dura. E, gente, eu paguei 12 reais nesse livro. Tava uma promoção muito doida. A capa ela contínua. Eu acho isso bem legal. E assim, é, eu acabei de falar que eu tô nessa coisa de Ah, aventurinhas, mais adolescentes e tal Não tô muito afim, mas daí eu comprei esse livro Vai entender, né, a pessoa Mas eu espero gostar, né, vamos tentar E também tava 12 reais, gente, e tava na minha wishlist Só que aí um outro livro da minha wishlist também entrou em promoção Tava por 19 reais, que é o Entre Paredes Amaldiçoadas E eu não sabia muita coisa sobre esse livro Eu tinha colocado na wishlist porque era fantasia Só que aí eu fui ver sobre o livro E ele é como se fosse um reconto de Jane Só que se passa na Etiópia E isso é muito legal porque eu não conheço nada da cultura de lá. Então a gente tem essas coisas culturais de lá. A protagonista aqui, ela é uma debter, que é uma espécie de sacerdote que faz uns amuletos ali contra o mal, contra maldições, que eles chamam de mal-olhado aqui. E eu fiquei bem interessado e aí eu comecei a ler, gente, e eu me surpreendi muito porque ele parece uma mistura de Jenner com um gótico mexicano. E eu já tô na página 90. Então, assim, é um livro que é diferente, ele traz essa coisa histórica, a protagonista é adulta, ela tem acho que 19 anos, se eu não me engano, e traz esse ar de Jenner numa casa meio mal Assombrado, onde ela vai tentar liberar de maldições, tem pessoas estranhas nessa casa. Então eu já comecei a me interessar, assim, eu fiquei pensando, poxa, talvez o meu gosto literário esteja mudando mesmo e não seja uma ressaca literária, porque eu tô gostando de ler isso aqui. Porque sabe como que eu decidi começar essa leitura? Eu pensei, tipo, independente de tibiar, independente de metas tudo que eu tenho aqui na minha estante, o que que eu realmente tô com vontade de começar a ler agora? Sem nenhum tipo de amarra, sem nada, o que que eu tô com vontade? Vontade mesmo de ler. E aí eu pensei nesse livro, então eu comecei a ler, e acho que por isso que tá fluindo, sabe? Então fica como dica aí para vocês, caso alguma leitura de vocês não esteja fluindo, de vocês pensarem, refletirem sobre os livros que tem para ler, às vezes até no e-book, enfim, ver o que que vocês estão realmente com vontade de ler, independente de qualquer coisa, sabe? E assim, gente, uma outra coisa que eu descobri que eu tô amando fazer agora, são jackets de livros. E eu vi uma versão desse livro aqui, uma versão especial de uma daquelas caixinhas literárias que tem lá fora, que tem LumiCrate ou Crate, tem uma que é a Faye Crate, não sei, que lançaram uma versão desse livro aqui que a capa é vermelha, e aí eu fiz uma Jacket, tô fazendo ainda, vou terminar de fazer, e eu tô trazendo Jackets para vocês de vários livros, e tô fazendo vídeos mostrando resumidamente esses processos lá na rede da Dancinha, também no Insta, então me sigam lá para ver esses vídeos, e também vocês poderem baixar as Jackets, porque eu tô disponibilizando todas elas gratuitamente para vocês. É uma coisa que eu tenho amado fazer, para quem não sabe, eu sou designer então é uma coisa que eu gosto de estar mexendo com isso, sabe? Uma paixão que é livros e outra paixão que é design. E tô juntando e trazendo essas jackets e está me dando mais experiências, enfim. Tem gente que tá vindo fazer encomenda comigo, sabe? De jackets. Claro que as que eu utilizo imagens prontas, né? Que tem algum direito autoral, obviamente eu não vendo, mas que eu for criado zero, né? Vou comercializar, vou, vou aceitar encomendas, sabe? Então tem sido uma experiência muito legal fazer essas jackets. Se vocês não me seguem ainda nas outras redes, me sigam lá. Ah, uma outra atualização interessante é que chegou esse livro aqui que eu Pedir de, de parceria com a editora Record, que é um livro natalino, que é Um Namorado de Natal. Ele é o primeiro livro da série Love Light. Espero que a Record traga os outros livros dessa série. Ele veio também com uma receitinha aqui, que eu acredito que seja do próprio livro, né? Olha a receitinha aqui, gente. Ele veio também com essa cartelinha de adesivo aqui. E assim é um livro natalino que é curtinho, ele tem 307 páginas e eu acho que eu vou ler ele agora no mês de fevereiro, se eu estiver realmente na vibe, se estiver afim, porque é uma leitura diferente do que eu tô acostumado. E eu acho que vai ser uma experiência legal eu trazer leituras diferentes aqui para canal e fazer leituras diferentes também. Que eu acho que é isso que eu tô precisando, sabe, descobrir novos gêneros, saber quais tipos de livros que eu tô com vontade de ler para entender melhor o meu gosto literário de agora. Inclusive no amigo secreto que eu fiz no ano passado, amigo secreto Literário, eu ganhei de presente esse livro aqui, que é o livro de Romeu e Julieta, do Shakespeare, na edição da Penguin, né? Desses clássicos da Penguin, ele tá no plástico ainda, enfim. Mas eu vou ler ele esse mês, num clube literário de clássicos. Eu vou deixar o clube ali embaixo, que é o Clube da Pan Maravilhosa. Se vocês não seguem ela ainda no Instagram, sigam ela, esse arroba que tá aqui na tela. Ela é uma fofa, uma querida, que me convidou para essa leitura conjunta, e eu quero participar porque eu nunca li nada de Shakespeare. E eu quero ler mais clássicos esse ano, voltar a esse hábito, porque eu gostava muito de ler clássicos. E em março a gente vai ler o dos. Então, eu vou trazer aqui no Papo Literário e também em outros vídeos para vocês sobre essas leituras desses clássicos também e também de leituras com outras pessoas. Eu vou ler nesse mês de fevereiro A Sociedade Super Secreta para Bruxas Rebeldes, Estava tava na minha TBR de janeiro que eu não li, porque em janeiro eu só li um livro, como eu falei, só li Divinos Rivais e não consegui ler mais nada. Então, eu vou tentar ler esse mês que eu acho que também é um livro diferente e mais ele tá um pouco na fantasia, né? Mas eu acho que ainda é um pouco diferente do tipo de leitura que eu tô acostumado a fazer, eu vou ler ele junto com o Fegrilo, meu amigo, que tem um perfil chamado Grilo Literário lá no Instagram. Ele traz posts muito legais, fotos muito bonitas, vídeos muito bonitos, assim. Se vocês não conhecem do perfil dele, é um perfil novo, então vão lá conhecer ele, seguir ele, dar uma força porque o Fe tem um conteúdo maravilhoso, feito com muito carinho, muita dedicação. Eu não vejo a hora da gente fazer essa leitura juntos. E gente, sabe o que eu tô com vontade de ler também já há um tempo? Alta Fantasia. Então eu comecei a ler um livro com um outro amigo, o Gui, e a gente a gente, vai ler vários livros desse universo de fantasia. Esse é um livro único entre aspas. Só que eu não vou falar ainda pra vocês qual que é. Depois eu vou trazer um vídeo aqui falando especificamente desse livro e por que que eu quis entrar nesse esquema de pirâmide aí, que é um grande universo de fantasia. Quem sabe vocês topem aí ler comigo, eu acho que vai ser bem legal. Mas eu posso dizer para vocês que ter entrado de novo no universo de alta fantasia já me deu aquela sensação de voltar para casa, aquela sensação aconchegante e a sensação da fantasia em si, né, imerso nessa leitura. E assim, voltando a tocar mais um pouco nesse assunto do gosto literário mudando e tudo mais, eu vejo que que nos últimos tempos, assim, eu tô bastante tempo no Booktube já, desde 2013, então é muito tempo de, de YouTube, e eu vejo que eu tenho lido muito os mesmos livros sempre. Eu acho que os gostos das outras pessoas também foram mudando, elas também têm gostos diferentes, e eu acho que eu fui lendo sempre, assim, os mesmos tipos de livro, e isso não tá sendo muito legal para mim, sabe? Eu tenho me incomodado com isso, até mesmo porque eu sinto que as pessoas me veem de uma forma que, ah, eu não confio muito no gosto dele, porque ele. Gosta de livro bobinho, livro adolescente, romance adolescente, romance paranormal, sabe? Esses livros assim. E apesar de lendo sinopses desses livros hoje em dia eu me interessar, me interessar pelas capas e tudo mais, eu vejo que na hora de ler assim, não tem funcionado tanto comigo, né? Inclusive, o Divinos Rivais, quando eu li ele. Em vários momentos, assim, eu fiquei me questionando hum, será que vale cinco estrelas esse livro? Será que eu tô mais crítico do que eu tava antigamente? Ou será que é só por causa da minha cabeça que tá nessa coisa de Ai, ah, tem que gostar de livros mais maduros e tal E aí eu comecei a pensar assim, eu vou pesar as minhas leituras Tanto pela qualidade, mas também pela experiência que eu tô tendo Então, como eu falei, vários momentos de Divinos Rivais Eu ficava pensando se eu ia dar cinco estrelas ou não por alguns pontinhos, assim Mas eu fiquei pensando, gente, eu tô tão imerso nessa leitura Eu tô tão dentro desse Mundo aqui, me sentindo tão à vontade, tão acolhido, gostando dessa sensação que essa experiência de leitura vale as cinco estrelas. Apesar de eu achar que o livro tinha algumas coisinhas que eu poderia acabar despontuando porque eram defeitinhos dele, sabe? Se vocês quiserem saber mais sobre a minha experiência lendo esse livro, eu fiz um vlog de leitura que eu tentei fazer um estilo assim super retrô, sabe? Uma coisa meio cinematográfica. Então vão lá assistir, vou deixar o link ali nos cards para vocês. Enfim, eu fiquei me questionando disso, sabe? E eu acho que eu vou, nesse ano, então, experimentar mais gênero literários, trazer leituras diferentes e trazer para vocês também como eu tô me sentindo, porque às vezes o pessoal fica vendo, nossa, olha só os booktubers, booktalkers, bookstagramers, enfim, né, os produtores de conteúdo literário leem um monte, gosto de um monte de livro, e eu acabo lendo um no um, um mês, um a cada dois meses, e eu queria trazer para vocês também esse lado de que, às vezes, tem meses que não vai funcionar a leitura, que você vai estar tá investido também em outras coisas. Eu fiquei muito mais focado no mês de janeiro em fazer jacket de livro, sabe? Eu ficava, ah, ler pra quê, né? Posso fazer jacket pro livro que eu tenho aqui que eu não gosto da capa. Então eu queria trazer isso pra vocês de que, poxa, eu flopei nas minhas leituras em termos de quantidade em janeiro, porque eu só li um livro e comecei a ler outros que eu abandonei. mais a leitura que eu fiz que eu fui até o final que foi o Divinos Rivais, ele me trouxe muita coisa boa, ele me trouxe uma experiência literária muito mágica. Então eu acho que foi um mês que valeu a pena, foi um mês onde eu descobri mais coisas, consegui refletir sobre como que tá o meu gosto literário, consegui trabalhar bastante também com edição de vídeo, para quem não sabe, eu edito vídeo de alguns canais literários aí, edito vídeos da Patrícia Lima, da do Literarte, da Carol Witt, do Seu Livro e agora também da Reniel do Palavras Radioativas. Então são bastante canais aí que eu tenho editado vídeo, feito vídeo para dois canais porque eu tenho um canal sobre Avril Lavigne também. Então eu tô me ocupando de várias coisas e tá sendo um momento muito legal na minha vida, que apesar de turbulento, muito legal. E eu tô tentando reencaixar, reorganizar as minhas leituras dentro desse meu novo cronograma aí cheio de coisas. Então eu tô achando que tá sendo um momento muito legal, sabe? E vou continuar trazendo jackets lá nas minhas outras redes, vou continuar fazendo minhas leituras e trazendo papos aqui para vocês e trazendo vídeos no canal. Continuo tentando trazer dois vídeos por semana para vocês. Inclusive, não sei se vocês perceberam, mas eu tô com uma imagem nova aqui e o áudio novo também, eu tô com o microfone aqui, então investi numa câmera, claro, usada, parcelada e muitas vezes, uma câmera e um microfone para trazer mais qualidade para vocês, apesar do canal quase não me trazer retorno, né? Por isso não se esqueça, se forem comprar alguma coisa na Amazon, por favor, utilizem meus links porque me ajuda muito. E para esse vídeo aqui, eu acho que é isso, gente. Era para trazer um papo mais descontraído falando de como que tem sido esse meu começo de ano com as leituras, com as minhas outras atividades, o que que eu tenho gostado e não gostado de fazer, livros que eu recebi, leituras conjuntas que eu tô pensando e programando. Eu espero que vocês tenham realmente gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo. Tchau!